Olá, meu nome é Fábio, esse é o canal do lado de cá e eu tô de volta. E antes que vocês me crucifiquem, porque eu sei que vocês vão, eu tava afastado do YouTube sim por uma semana aí porque eu tava de mudança, mas eu tô de volta e vim fazer um vídeo pra vocês. Tem um trem aqui também, caramba! E agora que eu já tô na casa nova e como vocês podem ver, o meu escritório já tá montado, é hora de vídeo. Muitas pessoas me pediram em vídeos anteriores para eu falar mais sobre visto de estudante e escolas de inglês aqui nos Estados Unidos. Daí, atendendo a pedido de vocês, eu fui e mandei um e-mail para um contato meu em uma dessas escolas, peguei todas as informações e trouxe para vocês aqui para colocar nesse vídeo. Então, eu aconselho a você assistir esse vídeo até o final porque esse vídeo tá completaço. Essa escola que eu pesquisei oferece inglês como segunda língua, preparação para o TOEFL e inglês de negócios. É lógico que as informações que eu vou dar nesse vídeo é para essa escola específica, mas as regras se aplicam para outras escolas também, com variação aí nos valores, é claro. Então, se você pretende estudar nessa ou em qualquer outra escola nos Estados Unidos com visto de estudante, você precisará de somente três coisinhas básicas. Vamos lá. Número 1, cópia do passaporte. Número 2, formulário de inscrição da escola. Número 3, extrato bancário recente, com no máximo aí 3 meses de antiguidade. Antiguidade? De idade. Você entendeu? 3 meses. Quem que fala antiguidade? Agora, os valores que você precisa confirmar no extrato bancário são diferentes dependendo do tempo que você pretende estudar nessa escola. Então vamos lá que eu tenho os valores para você. Se você pretende estudar nessa escola por um mês, você precisa comprovar $2.830 na sua conta bancária. Se você pretende estudar por 2 meses, você precisa comprovar $5.452 em conta bancária. E se você pretende estudar por 3 meses, você precisa comprovar $6.700. E se você quiser ficar fluente pra caramba no inglês e quiser estudar por seis meses, você precisa provar $12.950 no extrato bancário. E se o seu objetivo é ficar fodão no inglês e quiser estudar por 12 meses nessa escola, você tem que provar $17.500 no seu extrato bancário. Mas lembra que esse valor não é o valor que você vai pagar para a escola, é só o valor que você tem que provar que tem na conta do banco. E se você não tiver todo esse dinheiro na sua conta do banco, você pode estudar nessa escola? Pode. Você pode conseguir um fiador. Daí o que o fiador vai ter que fazer? Ele vai ter que escrever uma carta falando que ele vai te sustentar enquanto você estiver aqui nos Estados Unidos, ele vai manter todas as suas despesas. Ele também vai precisar de uma carta do empregador dele comprovando a renda dele, ou ele pode também enviar uma cópia do imposto de renda. E com isso você consegue utilizar a renda de uma outra pessoa para dar entrada no teu visto. Daí você já conseguiu todos esses documentos, tá tudo na mão. O que você faz? Você pega todos esses documentos, coloca no envelope e manda para sua escola aqui nos Estados Unidos com três formas de pagamento. Para essa escola específica, três formas de pagamento. Um pagamento de uma taxa de $100, que é a taxa de inscrição da escola. Para essa escola específica, eles cobram $100. Um pagamento de $1.176, que é o equivalente a 4 semanas de aula, que é o mínimo que você precisa para se matricular nessa escola. E uma taxa de $65, que seria o valor da postagem do correio para eles te enviarem o documento I-20 que você precisa para tirar o visto. $65 para mandar um documento. Ele tá mandando com o quê? De capomba do Harry Potter? Nessa escola específica, você pode pagar essas taxas com cartão de crédito ou por transferência bancária. Mas as taxas, os procedimentos e os pagamentos ainda não acabaram, não. Quando o seu I-20 chegar no correio, tem mais coisa que você precisa pagar e mais coisa que você precisa fazer. A primeira coisa que você vai precisar fazer é desembolsar $200. Você vai no site da imigração e paga essa taxa no site da imigração por um serviço chamado SEVIS. Esse serviço é um banco de dados que monitora os alunos nos Estados Unidos para que eles mantenham um visto ativo. Por exemplo, quando você aplica para um visto de estudante, você tem que manter suas notas e você não pode faltar da escola, senão seu visto é cancelado. Esse serviço, o SEVIS, ele monitora as suas faltas e as suas notas para manter o seu visto ativo. Se você começar a pisar na bola aí, eles cancelam seu visto. E essa taxa e esse serviço, eles são obrigatórios para que você possa tirar o visto, que é o próximo passo. Depois que você pagou esses $200 para o site da imigração, para o serviço do SEVIS, você vai ter que ir no site do consulado americano no Brasil e agendar a sua entrevista e pagar a taxa do dia do consulado lá, que muda de vez em quando, né? Para variar. Daí, no dia da entrevista, o que você vai fazer? Você vai pegar todos os documentos que você mandou para a escola, vai pegar o comprovante do pagamento do SEVIS e vai para o consulado para sua entrevista. E se você conseguiu o seu visto, você embarca para os Estados Unidos. Se você não conseguiu o seu visto, aquela taxa de $1.176 que você pagou por 4 semanas de aula é reembolsada para você. Então, se você não conseguiu o visto,
O único dinheiro que vai ser reembolsado para você é o dinheiro que você pagou para as 4 semanas de aula. O resto você perdeu. Basicamente é isso. Agora tem algumas coisinhas que eu não comentei durante o vídeo. Por exemplo, esse valor de 1.176 dólares para 4 semanas de aula é para 20 horas de aula por semana. Então você vai estar estudando ou das 8h30 da manhã ao meio-dia e meio, 4 horas por dia, 5 dias por semana, de segunda a sexta, ou da 1 da tarde às 4 da tarde, ou às 5 da tarde, 5 dias por semana, para completar aí 20 horas de aula por semana. Algumas escolas, inclusive essa que eu pesquisei, eles também têm um serviço de moradia, de acomodação do aluno. Mas é lógico que tudo isso por um valor extra, né? Essa escola, por exemplo, tem serviço de dormitório, onde você pode ficar ou sozinho no dormitório, no quarto, ou com uma outra pessoa. Mas para você ficar com uma outra pessoa, você e essa outra pessoa tem que ter vindo para os Estados Unidos juntos, ter passado o processo todo junto e vindo junto para os Estados Unidos, chegado no mesmo dia e se estabelecido no quarto no mesmo dia. Eles também têm um serviço que é, eles te colocam na casa de uma família para você ter a experiência do que é uma família americana, que é tipo o intercâmbio do Brasil, e eles também têm um serviço onde eles conseguem arrumar quartos para você no Brooklyn, no Bronx, para você... No Brooklyn, para você morar. Mas esses serviços, eles são meio caros, tá? Eles estão aí numa faixa entre 400 e 500 dólares por semana. Então você vai estar gastando aí só de moradia entre 1.600 e 2.000 dólares por mês para morar em um quarto. Bom, mas é isso aí, galera. Um pouco de informação sobre visto de estudante, sobre como conseguir, sobre quanto custa, para você ter uma ideia aí de quanto tá saindo aí para conseguir, para entrar numa escola de inglês nos Estados Unidos. Se você quiser saber o nome da escola que eu pesquisei, vai na minha página oficial do Facebook, que é www.facebook.com/doladodk, com um H no final, tá? Então é doladodk, com um H no final. Curte minha página e me manda uma mensagem lá, que daí eu mando para você as informações dessa escola, beleza? Bom, espero que eu tenha esclarecido algumas das suas dúvidas sobre escolas de inglês nos Estados Unidos. Se você gostou desse vídeo, compartilha. Se você tiver alguma pergunta ou sugestão para vídeos futuros, deixe nos comentários aqui embaixo. Não se esqueça de deixar aquele joinha nesse vídeo e se inscrever se você ainda não é inscrito. Muito obrigado por assistir e até o próximo vídeo. Tchau!